Evidente, Danke, para que da conoce un saludo también a tu snack, que te sigue nos via nos live streaming completamente gratis de www.cba2.tv. Snack, que te sigue nos via cur.watch, donde clic arriba CBA su live streaming, y ahí en Holanda via RTV7. Hasta aquí nos promé informe. Con shouting hopi costa cana fuori di ordu. De acuerdo con ministro Suzanne Camelia Reumer, tur amtenar con actor Robes, justicia mister atende con él. Según ministro Camelia Reumer, el obaide en cooperación con ministro de justicia Grigori y con ministro Jesús Lejitu para atende con el genenán con hacinamiento culpable de cometer acto de crimen contra la naturaleza de Corsau. Está bom para conversar com o MS, mas eu compreendo de dizer que está para full para ordem. E tenho que pensar, dia 13, é um projeto aqui do Parlamento também, senhora Leito, como parlamentário, alanta para diretamente a apoiar o projeto. E ela segue apoiando, e como mandatário, me saco e também está de acordo para não seguir com o processo não para pôr ordem no nosso país. Ministro, Kiko está passando, mirando, que eu disse, ok, e rende a que um terreno, hobby bia também, facilitar, mas eu estou mirando também, dor de amtenar também, que facilitar certa procedura de papel. Aqui também, ministro, seu comentário de vez aqui. Uau, tem duas coisas. Um amtenar que facilitar um papel, se não está papel de facilitação contra de lei, então, como a justiça vai se atender com ele. Que vai ser bem investigação, vai se atender com ele, maneira que tem agora aqui na imigração. O Ministério Público está fazendo investigação, se é caso, é aí que está valendo a pena de embele de lá de corte, então, um corte independente, ahorita juzga se a pessoa acta roubesse ou não. Que vai ser caso que tem uma facilitação indebida, na minha opinião, justiça vai se atender. De cunê. E outro costa é o hortamento de terreno, maneira aue, nós para tomar nota que tem dam preto a trobe a quima mata, quibra manzalinha, quima mata, aparentemente para volver o horta terreno. Antes aí também exigir uma cooperação de polícia, então com o meu colega de justiça, pessoa simplesmente lá. Pega costa candela da brandstichting, um delito, mas se atende que ainda não como um criminal que não dá. Banda de sebo, tinha time de pôr ordem de VVRP, que ajuda a vigilar sobre a propriedade de Edam, de governo, que cai pau de responsabilidade de manejo de VVRP, and de manejo mesmo de Edam, que cai pau de GMN, que é pau de Ministério de Salubridade, Medio Ambiente e Naturaleza. Então, nós três temos que trabalhar juntos para nos combater a ilegalidade aqui. Então, isso é mesmo garantizar com os ossos de. E, pero nós podemos compreender que nós estamos roubando contra a costa aqui, para sobre a quebra, essa linha não, também é um costo que quebra e mangrove não, que está bezig de destruir uma naturaleza que não pode ganhar back. De acordo com o ministro Camelia Reumer, o ministro não é o uniforme para por atender com o culpável não, com a queima parte da natureza de Edam de Chincho. Ministro Camelia Reumer avisa que o povo não pode aceitar acto não aqui que contra a natureza. Tem um terreno grande, muito vasto, que a destruir e é terreno de vira maneira árida, que é um deserto, e não chupa água ilegal. Tudo esse tipo de coisa que nós traríamos para Paraná, e meses seguir Paraná, por sobre num momento dado, não dá a intercorsão, não dá a conucunan na Pariba. Então, é uma situação intolerável. E também, se você pode ver, é três ministros. Tem que join força para assim nos atender problema que tanto aspecto criminal, aspecto de dono de terreno que está com o VVRP e aspecto de manejo de dam e natureza que está com o GMA. E parte de natureza, por exemplo, nós temos a parte que nós temos bem Waterman de Holiday e nós temos de Coney Island antes. Isso aí também tem um manejo que vai atender para refrescar a água, para nos portar em um outro vista, de vez em? Sim. Está assim que é mangrove, que ainda é mega perdoso também, né? Conosco, visto que nós estamos em um parque, mas tem que visto que nós, de
parte di GMN lo sigi tra ribaggio su GMN assistive VRP te mumi da vado minister dengue progetto e dus ora che te patch mi te cambia mi collega sicurta si progetto e è un progetto di l'antacai nel sentito che cara beno in fondo bo tengo busca fondo per però non si determina pa hiba e progetti na su final cammina lo buaia e ha fresco un parco c'è una pubblicità gente grande pubblicità turista pubblicità anto eigenlijk che parco e eta e awa e eta marana e sundi holiday sakito etc ta un ta e canal nan eigenlijk bo mese bai habri anteri nos no corso mese si a pensa den termino nan di 10 ku 20 anni anteri poco poco una vez vo se sa ki bo ta sigi habi otro nan pabo la nos visa bacher no maniera responsabel habri nan pero nos mese ban gana back e mangrove so e mangrove e ta forma un dam di lodo ando e dam e ta proteja e costa che men e ta proteja tur e habitante nan di otro bande e cu ref cu ta piva su tras ando ora bo ta kita nan bo ta dampel bo tingu che da strano ora bo ti un zeider wester combina cu un orkan che awa ta subi bo costa drenda tur castus e ta un maniera di rinforza e costa di un maniera natural cu nus mese sorupe ando e otro costa ta me di so mese si gi traha pa habiema santo possible pa so nosta isleño nosta costero e mi te queda para riba ku sea ku ta barranca ta clip ta beach ta mi barranca ta mi clip ta mi beach che men mi porche cana riba je ni mas che mi tengo bisti cats pa so mi e piede da primi mi pia e costa ne non singo chiede che manejo pa liberana. Passando per altro informe, promette Juli da un dia con noi con un'attenzione. Assina coordinatore di servizio di Archivo Nazionale, Mudian Catalina, ad una di conoscere. Maiano sta celebrando 154 anni con noi abitanti locali descendenti di Africa a ricevere libertà ufficiale del governo holandese. De acordo con signora Mudian Catalina, mestre, butta massa attenzione per fecha aqui. O più importante di com passo maiano se celebra 154 anni con nos abitante na local de descendência africano a receber na liberdade oficialmente de governo holandês. Na anha 1863 na abolir escravidão no Corso e tá um fecha hop importante, tá um coisa de comemorar, tá um coisa de importância para sombra retenificar liberdade legal de tornos gente na oficialmente. Com essa aqui da Wallo celebrar de Ayanan anterior aqui na Corso, senhor está em que toque, mas tem um pouco mais atenção para a fecha aqui? Me dá a opinião que sim, é mistério sua atenção. Na ocasião de 150 anos de abolição, está para ter uma comemoração, está para ter uma atenção. Me dá a querer que o nosso povo acostumado, agora tem a fecha na Rondô, não se dá mais atenção na atividade. Pero está um coisa que nós temos que olvidar nunca sim. Nosso povo é livre. Essa decisão da queda sempre se expulsa, não haver liberdade, para sombra sempre vai a queda de dependência de ex-donho, não. Mas estava um sapo em direção de liberdade, até espiritual de nós ainda. Mirando o processo aqui, de alunos, vai a 150 pico anos passar, ela bota mirar um pouco de traque, não, de inteira história, ela traz um cambio para pensamento, para ainda se sentir como Juditeira? Sim, seguro. Nós não somos nada trots, não somos orgulhosos de nós mesmos. Não somos mestres de estar sentindo menos para a sombra nossa batacativa do passado. Nós estamos orgulhosos de nós mesmos, então aceita um passo grande adiante. Com nós temos visto, personalmente, ainda nós estamos cativos, ou a Maria tem visto pensamento de cativo ainda. Considera a Catalina também assim? Eu acho que cada quem tem um pensamento, a mim se nota que era de pensamento e para sombra, todo dia que volanta de novo, a botar para baixo de lante, isso significa que bota traja para desenvolvimento de bom mês e de bom país. Mirando a fecha aqui, para o mês de julho, tá um fecha que tem Caribe, nossa história está importante para qual país, por exemplo? Bom, é fecha tá, que está colônia, país Holanda, a dona liberdade na sua cativa na tempo aí. E tá bata um gelasto país na dona liberdade no povo escravizá. Dus boa bisa kulanda tá bata é um que tá bata toch mas reluctant, mas afwijzig pa esse.
de Caribe, as de mas por me, e se na inglês a hayan libertad mas nempa. Chalo una word na WTC Fundación Prevención tabay ti una tarde informativo. Luis Alstak, director general de Fundación Prevención, adona di conocer cuya tarde akita principalmente pa informar pueblo contra prevenir maleza y tamé por honra Dr. Bob Pinedo, cuya cruz y mérito cuya lo recibí día 2 de julio. Con Chaluna Work, en verdad, Fundación Prevención también tiene una actividad grande en la WTC, por dos motivos. El primer motivo está con el profesor Pinedo, nuestro fundador, está en la cruz de mérito ya domingo. Para celebrar ese, nos pone una noche de información grande, que nos está invitando al pueblo de Curaçao a escuchar cierto orador, para que nos haya información tocante el programa que la Fundación Prevención está ofreciendo a Curaçao. ¿Cuál es la información que la persona puede recibir el día aquí? Bueno, esta noche estaba inaugurada por el ministro de Salubridad, con la señora Camelia Römer. Después, el profesor Pinedo Mesa tiene una charla que va a elaborar las cosas que va a venir en el futuro, cosas nuevas con la fundación que va a hacer. También va a venir Dr. Pardo, que es nuestro nuevo, que fue año pasado. Que também apresentar um charla cortico também. Nós temos um doctor de casa que também dá um charla tocante que é bom mês por aí para prevenir certo maleza. Nós temos a sister Richardson que também vai elaborar o que está encontrar agora está aí, o teste de câncer de boca de matriz, que também está bom para a gente escutar, então para a preparar agora para bem aí o teste. A maioria é o medo of en manera que en esta cambia en cita quizás esta será un tiki cosa que no está bon preparado pero si vos hay información que está bon preparado vos aquí que vos te vas encontrando vos te bien así vos estás libremente anto pasera e anoche nos tienen dos personas en el Curaçao señora Cecilia con señora Stazzi en tu dos sabe conta la que nos visto un testimonio en antes de lo cual nang a pasa den organabian si test ku nang a wardo detecta ku un comienzo di un cancer anto kong nang a pasa den je. Ki dia na unda e aktividad aki lo tuma lugar i kwantor? E aktividad a tuma lugar na World Trade Center, na WTC, eto komisa 6 horas de tarde, nos ta clausura 9 horas, después di 9 horas nos ti un brindis pa celebrar e cruz di merito ku Professor Pinedo a Haya, tuvimos esta por ahí esa papel cuné saca potret y también vivo una noche informativo pero también para celebrar algo. Señora Elstak, ta has un súplica na tur persona interesada pa pasa tu manan carci. Aya pasa e charla ta batin bon acogida e te espera que aya aki tambe. Den Caribe Curaçao ta kana hopi dilanti de programa na di prevención. Curaçao ta ofrece programa na di prevención gratis e te espera que pueblo ta si bon uso di esaki. E charla ta completamente gratis si no sta hasin llamada pene nan pasa tu manan carci. Pa motivo que tin e lugar nan di asiento ta limita e sala grande si pero to pa bota preparar quanto gente bota bai haya por pasa tu makarchi na cierto botica nan mi te bai waka kiriba e te na botica Terracora na botica Cerrito na botica Harold Piscadera botica Santa Rosa e tu centro nan camina nostra screen kuta na San Bill na Clipsrat otra banda mes na centro medico Esculapius na centro medico Sorsaca kuna Barbara. E aí que está de dois anos que a Fundação Prevenção está organizando a atividade aqui. O que está o highlight aí passar e o que está a diferença aí aqui? Bueno, aí passar o highlight está uma coisa espetacular, para motivo que o professor Zurhausen está em eminência que a descobrir o vírus de câncer de boca de matriz, a Bini Curaçao, para em mês ter uma charla. Então, ya nos invita un grupo grande y está tiene una asistencia de 1500 gente que me nos está espera para en una más sala trobe profesor Pinedo lo tiene anoche anto manera más bise otro orador nan anto está great para un mes presente para un mes tiene información de e primera instancia. Señora Elstak, tur siman te dona información de barrio nan cuéntanos más de eso aquí. Bom, nós estamos por aqui dando mais tanto informação possível, porque uma de metas da Fundação Prevenção está para dar informação na comunidade. Nós estamos por aqui, agora nós começamos de um bairro, caminho nós estamos mandando carta de invitação para preparar o bairro também, que está
e lo che tanto bene spera nella Fondazione Prevenzione. Non sono allora sempre per bai e barrio per me, però se ti petizione individuale o petizione di un gruppo, tambe non si dona e informazione. Cancer è un costo per tocca porta di Torrende, però ti sistema non ho più avanzato come può prevenire. Anto mi chiede Corsau, onde o país que offre esse programa aqui gratis. Então, agora vou ganhar uma carta de invitação. Vou lhe mostrar por assistir para me prevenir. Tenho muita informação sobre o terreno de prevenção. Por isso, aqui tem dois programas que nós oferecemos. Fundação Prevenção está bem, está um programa novo para oferecer. Pero den Caribe, anto ku den mundo inteiro, un corsauta cana hopi dilanti lo que te trata programa nan di prevención. Fermaio sarebbe un media tour pa yama danki pa bon relacion ku media nan di comunicación e ta duna promoción na e campanha novo camina nabi in ke iniciativa pa parti Mojito. Asina Kresni von Berkel explica. Nós temos um media tour aqui, passando nos chama tour médio na de comunicação danki para bom trabalho que nanta binta exercer, nos um bom relação também com o CBA e nós temos aqui Frozen Virgin Mojito, me digo bem, está já viernes sim, pero é da virgin, passando mostra um apreço, um gratidão na nan e a la vez nós está promovendo nossa revista novo Explore the Fun, que está llenada também com diferente oferta, desconto de nossos partners nan. Então, isso é nós fazendo aqui. Que direção que você vai? Você quer nosso problema de que você vai? Pois antes de dois que nós vai, a reação está sumamente legal. Está pensando uma ideia criativa, inovativa, está algo legal. Além de uma positiva reação, nós vai. Tem algo particular para que você escolhe Frozen Mojitos? Pois é, tem também com a revista Explore the Fun, Media Tour, nós temos o nome Explore the Taste, que tem a revista para ganhar um trepa para uma destinação misteriosa. Então tem um link com a verdade. O que tem de revista exatamente? A parte que tem diferente oferta de nossos partners, né? E revista aqui que está obtenível online também, bota ganha diferente pista, que vai buscar passar uma destinação misteriosa aqui. Tá? Agora vamos ganhar essa aqui, bota nele, então bota mais um de nosso busão na Funmouse, ou pode acessar aqui online também via nosso website www.funmouse.net. E aí era tava o dia de São Pedro. Na boca Sami tava em celebração de dia aqui com processão e bendição. Na ocasião aqui, ministro Camélia Reumer e ministro Steven Martina e ministro Zita Jesus Leito arriba a palavra. Durante a atividade, adu uma homenagem para futebolista na de seleção nacional. Pura puta, este é o de Deus, este é o profeta que profetizou de minha vida, que era profetizado de vida de Pedro, Moisés Pedro, que está a me escolher. Ainda que Pedro disse, Senhor, nenhum galo me rechaçava. Pero Pedro rechaçou três pias. Então Pedro disse nele, Jesus disse, não worry, está a me escolher. Então hoje, Pedro disse, ele passou conosco também. Nós todos sabemos São Pedro estava um pescador, então, Boca é um povo tradicionalmente de pescador. E a Aue é um eiabe, nós temos a eiabe de gelo, nós temos a espera de chegar. E também é um prazer também para estar aqui e honrar a tradição aqui com o Boca Samiti. Por cima, foi o templo de Espanhada, na Boca Samiti, em nome de São Miguel. Está 5, cheio de 15 anos. Então eu orei, não que temos nada outro de pedir no nome de bairro de Boca Sami para um biamas de nossa direção, porque temos um biamas para acabar basta a infraestrutura que o biar na direita. Aqui na Olímpia também é forte para nós, com nossa visa. Então, uma herência, é tempo, é nós duras que ribadje para votar para nós, mas nós não estamos a mim, agora aqui, nós estamos brincando para nos peitos que teve. Para nos lagueir de estado original, para sobreviver a turista também, na Tanya Maos, a água que está bonita, limpia. Havia uma seleção, até a seleção a competir, então, não porque da vou a trobe e do chibário de Boca Sami, quando nós temos 4 homens, não está com ele, nada! 4 homens de bairro Boca Sami! E nós estamos agora para o pronóstico de tempo. Eu erro.
esta una presentación de El Consolador, e único funeraria camina por dera vos ser querí después que solo baja tambe. Pronóstico de tiempo para Corsao y vecindario válido de Gesabra meinta 6 horas promedio de julio 2017. Tiempo generalmente parcialmente nublado con posibilidad para algún aguacero local. Después de mañana, el día tiempo lo vira gradualmente seco. Temperatura máxima lo alcanza 32 grados Celsius y temperatura mínima de 26 grados Celsius. Viento fuerte en dirección principalmente oeste basta fuerte con fuerza 3-5. Durante el día y aguacero por baitín algún ráfaga fuerte con fuerza 6. Situación general, un ola tropical situada arriba en nuestra región está moviendo en dirección oeste y está influenciando su ver. Mayoría ver que pertenece al sistema aquí lo queda norte de nuestra isla. Sin embargo, algún aguacero local puede desarrollar arriba en nuestra isla. Algún día vamos a hacer una puerta fuerte y por ocasionar molestia arriba cierta parte de nuestra isla. Actividad de aguacero lo verá menos en transcurso de mañana. Condición de la mano, por lo general, moderada con altura de ola entre 1 y 2 metros. Perspectiva de ya domingo mejinta, por lo general, parcialmente nublada y tiempo lo queda seco. Es aquí estaba el pronóstico de tiempo. El Consolador. Es único agencia funerario contando un servicio anoche. Ewer, estaba en una presentación de El Consolador. Es único funeraria camina por dera vos ser querí después que solo baja también. Televidente, no se pasa por un break y ahora nos está back nos informe a internacional. Nang sabisa, kubida